vision washed, right over me, a marble path under my feet, snaking out across the beach. Easy walk became a run, took that path towards the sun. Grains of sand dance and thrum as a flame upon a drum. Thank you.
Emma, porque estão me ouvindo agora? Pessoas? Bom, eu presumo que agora a galera deva estar me ouvindo. Vou tentar de novo. Bem-vindos à transmissão do RuneScape Brasil. Hoje vai rolar... eu já comecei com o mic zoado. Então eu esqueci como que liga a câmera. Vamos começar de novo. Volto. Oi, eu sou o João. Essa é a sexta ou sétima transmissão para o RuneScape Brasil. Hoje vai rolar um festival de socos e repolhos. Daqui a pouquinho vai rolar também o sorteio do kit RuneFest exclusivo. Com coisas do RuneFest. E vai rolar diversão pra caramba. Porque vai rolar macaco, vai rolar repolho, vai rolar o João morrendo e vai rolar a música um pouquinho mais baixa que a galera tá reclamando. Mas vai ser difícil saber exatamente o volume da música. Vamos abaixar mais um pouquinho. Ok, vamos tentar. Vai ser um negócio meio de teste. De teste e tentativa e erro. Mas bom, pra quem conhece as minhas transmissões sabe que é o normal. Ok. Eu tô tentando abaixar a música, o problema... Ah, do volume tá aqui. Não, desculpa. Eu já vi onde tá o volume. Tá assim. Primeiros 10 minutos da transmissão. Vamos colocar a música no volume certo. É assim. As coisas... No fim, as coisas vão pro lugar certo. Mas começa assim, todas as transmissões começam assim. Depois, aos poucos, a gente vai chegando onde a gente quer. Ok, galera, já tá no mundo 94. Já tá todo mundo alisando a pedra. Vamos chegar... Vou abaixar mais um pouquinho a música, peraí. O problema é que tem uns alto-falantes aqui, que eu ou abaixo muito, ou... ou abaixo muito, ou fica bizarro. Deixa eu ver aqui. Eu vou mexer em todos os botões da mesa de controle do Shone. Ele vai me adorar por causa disso. E a gente vai chegar no volume certo. Então, eu tô aqui no mundo 94. E vai rolar o festival de socos e repolhos. Tá a galera aqui alisando a pedra. Cheguem vocês também. Tem... Bom, já tem bastante gente aqui. Ok, tô vendo o Super Choque, Silvio Viola, Daniel, Carlinha, Marcelo 6, Queiroz, Marima, Mundo 94, desculpa, eu fui um pouco específico. Em Lumbridge, na parte dos Socos e Repolhos, do lado da cratera, tem uma... Tem um trono com um macaco e um repolho. Chegando lá você encontra. Tem o Azael, tem o Leão Orientado, não é uma pessoa, é um leão. O Gui, a Mamãe Noel Weekend, o Cuca Fresca, o Caxiense. E uma pessoa pediu pra mandar oi, que é o Bernardo. Oi, Bernardo, tudo bom? Tem um anjo de seu aqui do lado do Bernardo. E tamo aqui, vamos chegar. Eu vou colocar mais uma leva. De macaquinho zumbi. Ah, tem uma magnetita aqui também, é verdade, eu esqueci disso. Valeu, gente. Tem uma magnetita, se você entrar na coisa de magnetita, você vai encontrar a magnetita do Jmod, que é a minha magnetita. Eu vou colocar mais alguns macacos zumbis. Pera, pirata zumbizão, macacos zumbis. Certo, confirmar. Um monte. Fazer esse. Um monte de macaco zumbi. Tá. Por que eu coloquei macaco zumbi? Porque eu quero falar um pouco sobre o lançamento da semana que vem, que vai ser o Arco 2. Eu não sei se vocês separaram, mas ontem, depois da transmissão do Shone, ele colocou um post no fórum falando um pouco sobre o que você pode esperar do Arco 2. O que tem no Arco 2? Bom, para começar, tem Ilhas Novas. Além das ilhas que vocês já conhecem, além de Waiku, além de Aminishi e além da outra que eu esqueci o nome, vai ter Goshima, vai ter as ilhas que eram tartarugas, vai ter Ciclose e vai ter Twilight.
Eu vou chamar Twilight, em inglês é Twilight, óbvio, mas Twilight fica mais bonitinho. A ilha principal vai ser Ciclose, é onde todo mundo vai chegar, vai funcionar mais ou menos como o Aiko. Você vai poder fazer negociações, você vai poder conversar com NPCs, vai poder roubar a galera. E é onde você vai começar as suas mini-missões. Se você não completou as mini-missões do Aiko 1, corre, para de fazer tudo que você está fazendo, para de comer, para de falar com a sua família, vai completar as mini-missões do Aiko 1, porque segunda-feira vai chegar novas mini-missões do Aiko 2. O que vocês podem esperar? Vai ter novos pássaros para a galera chegar e dar uma... Não, desculpa, é que eu não tô... Eu já não sou a melhor pessoa do mundo para prestar atenção em duas coisas ao mesmo tempo. Então eu tava lendo e vi uma pessoa dizendo geral alisando a pedra. Meio que tirou a minha concentração, desculpa. Mas você tá certo, eu comecei, eu me entreguei essa de bandeja. Tá, vai ter pássaros que vocês podem avistar em todo o arco. Vai ter cogumelo novo, vai ter frutinha. Vai ter recompensa legal, incluindo títulos, vai ter botas e luvas nos portos, vai ter uma roupa de caça, pra galera que gosta de roupas novas, vai ter novos pergaminhos de marfim entalhados para divinação, e visuais estéticos, vai ter coisa pra caramba, faz assim, vai lá, tá no nosso fórum, notícias e atualizações, é grandinho, tem um post significativo, mas tem tudo que você pode querer, mais algumas coisas sobre estatísticas de treinamento de habilidades, o que você pode esperar, recompensas e tal. Vai lá, corre lá e começa a treinar pro arco 2 que tá chegando na segunda-feira. Então termina suas coisas do arco 1, pelo amor de Deus, não come bola não. E é isso. Como eu já disse, hoje vai rolar um sorteio no Twitch. Como que o sorteio vai funcionar? Eu vou dar uma palavra-chave que as pessoas que colocarem essa palavra-chave no bate-papo do Twitch vão entrar no sorteio. Mas tem que colocar a palavra no bate-papo do Twitch. Se não colocar, não vai entrar no sorteio. E qual é a palavra-chave? A palavra-chave é... Qual que é a palavra-chave? Esqueci. Ah, tá aqui. A palavra-chave é hashtag os macacos somos nozes, tudo junto. Eu vou escrever no jogo a hashtag, quem tiver no jogo pode dar uma conferida. Hashtag os macacos, se isso funcionar, eu acho que não tá funcionando. Funciona? Não, tá. Ah, tá. Agora tá funcionando. Hashtag os macacos somos nozes. Tá aí no jogo. Olha eu bonitinho falando. Isso aí. Pra participar, tem que entrar no bate-papo do Twitch. Tem que escrever os macacos somos nozes. E é isso. Não é física quântica, né, gente? Entra no Twitch, faz sua conta. E vamos participar, vamos jogar. E vamos jogar o treco do macaco, porque tá todo mundo alisando a pedra, faz um tempo. Vamos jogar. Agora chegou a hora de chamar a galera. Vamos lá. Jogar. Porque eu já falei demais. Essa hashtag tem... Pra você entrar no sorteio, para o sistema sortear o seu nome, você precisa falar, você precisa colocar lá a hashtag Macaco Somos Nós. Tem gente que tá triste de deixar de alisar a pedra. Vai ter pedra para você alisar, vamos só bater em macaco um pouquinho. Olha, agora ninguém repara, mas eu vou ficar pelado, porque eu não posso entrar com roupa dentro do negócio dos macacos. Eu acho que não posso entrar com a... Eu vou... depositar minha batata também. Eu poderia estar mostrando meu banco pra todo mundo, nem sei. Mas eu acho que depois da última transmissão a linha entre o que pode e não pode fazer ficou meio blurry.
Então vamos fazer o seguinte, vamos atravessar e vamos começar a jogar. Eu não sei qual que vai ser minha taxa de sucesso nesse jogo. Porque, pra ser bem sincero, eu joguei com a mod Shant, com o mod Max, e eu fiquei em último lugar, o que não é muito bom pro meu lado. Então, eu sei qual que é o pressuposto básico do jogo, que é chegar do outro lado. Eu vou tentar chegar do outro lado. Caramba, eu não posso morrer nos primeiros 2 minutos do jogo. Vamos fazer assim, eu vou tentar baixar mais o volume. Porque... Não me mata. Gente, o macaco me matou nos primeiros dois... mas eu virei macaco. Tá, então eu posso matar pessoas. Ok. Oi. Desalmada. Tem a desalmada. O Calazar, você tá aqui, cara. Minha taxa de sucesso no jogo não foi ideal até agora. Eu vou socar essa pessoa que eu não sei. Ah, não, mas agora você já é gorila, não posso socar. Vamos fazer assim, Eu vou tentar ser um pouco mais participativo. Eu sou um macaco, não posso bater em macaco, gente. Dá uma pessoa pra bater. Ah, tá aqui? Ô, pessoa, mas você vem com um nome desse, cara? Tá aqui na pessoa, seu X. Eu não vou socar você. Você troca o seu nick, cara. Porque. Tá. Eu voltei pro. Você pode atacar jogadores normais, tá. Eu vou primeiro encontrar os jogadores normais. Que devem estar em algum lugar por aqui. Eles são certos. Eles. Ah, tem... Cara, mas eu só encontro você! Tá, você... Aí você vai e me atordoa. Ah, eu eliminei você. Eu fiquei em absolutamente último lugar. Eu não sei que ideia maravilhosa que eu tive de jogar esse jogo. Mas é assim, Guerra das Cidadelas também começou palha. Depois fui melhorando aos poucos e... E a gente vai vivendo e aprendendo um pouco com essas coisas. Recuperei a batata com as flores. Agora eu já tenho batata, mas eu não posso usar a batata aqui, né? Porque eu tenho que entrar pelado. Só um pouco de propaganda aqui, foi mal? Não, agora vamos jogar sério. É que eu tava testando a arena e... tava testando pra ver se funcionava. Porque é óbvio que... tem que garantir que tá tudo certo pra vocês. Eu não... Ah, vai... Não bate no macaco, cara. Vamos... Eu acho que agora eu consigo chegar. Eu acho que... Ah, cheguei! Cheguei na área segura. Tá, tá ficando um pouco mais... um pouco menos vergonhoso, eu diria. Agora eu tô aqui com o Marcelo 6. A pessoa cujo nome eu não vou dizer. Porque como que as pessoas... como que as pessoas entram com esse nome, cara? Puxão de orelha pra você. Certo, agora eu vou... Não é verdade. Eu vou... A próxima partida eu vou ser um pouco mais participativo. Porque na verdade eu falei, eu vou entrar aqui no microfone. Ah, para de me bater. Na verdade eu falei, eu vou entrar pelo microfone, mas eu não falei, eu vou entrar no jogo. Aí eu acho que 90% das pessoas ficaram esperando do lado de fora. Mas vai dar certo, aos poucos. O Calazar tá aqui,
eu acho que tô precisando comer um pouco de repolho pra me recuperar. Tá aqui a pessoa cujo nome não vou dizer. Então, esse minigame, eu vou explicar, eu sou super entendido no minigame. Você tem que chegar, você tem que cruzar a arena de um lado pro outro, sem apanhar dos macacos, sem apanhar do fogo, sem apanhar de absolutamente tudo que existe aqui que de uma forma ou de outra vai querer te matar, e tentar não morrer. Eu acho que esse é o objetivo. Ah, macaco. Ai, caramba. Ah, sai. Gente, passei no meio do fogo. Não, aí é fria, cara. Aí essa pessoa só... Ah, caramba. Consegui. Certo, tá sendo um pouco mais um pouco mais justa essa partida do que as outras, porque eu tô vivo no quinto turno. Eu tô vivo no quinto turno. Então aí você pode pegar essas... eu ia dizer que você pode pegar essas coisas, mas eu morri. Não pegue essas coisas, simplesmente corra. Pegar coisas é um mau plano. Então, enquanto você é macaco, você tem a fantástica tarefa de tentar matar todo mundo. Sempre acontece, porque do nada você para do outro lado da arena. Eu sei que eu só posso pegar jogadores normais. Ok, então eu presumo que eu tenho que ficar aqui pra ver se eu pego alguém. Bom. Ok, tá aqui o Calazar. Vem cá. Ah! Não, ficar ali. Então vou fazer assim, eu vou tirar a música, porque parece que o volume da música tá atrapalhando o treco aqui. Mas é certo, eu não tenho o controle pra mexer no volume. Enquanto isso eu tô não batendo em pessoas, que eu deveria estar fazendo. Vou aumentar o microfone. Eu já baixei, eu tirei a música toda, na verdade, agora. Ok, eu tenho que parar de tentar bater em macaco, porque não tá funcionando. Cara. Ok. Certo, agora eu fiquei em quinto. Em quinto. Não tá ruim. De novo, eu fiquei em quinto. Tá legal. Eu queria. Coloca o Aiko Aiko em homenagem à nossa J-Mod ruiva. Não sei o que você tá falando. Eu vou. Então, eu queria colocar a música, mas acontece que. Eu não sei o que está acontecendo hoje, que o volume da música está muito, muito, muito alto. Eu vou tentar deixar bem baixinho aqui e vou tentar colocar mais uma vez. Vai ficar, se ficar alto por um tempo, vocês me perdoem, porque tem um delay nas mensagens. Se ficar alto mais uma vez, eu tiro. Eu abaixei basicamente tudo que eu poderia ter abaixado aqui. Certo, vamos ver se a gente consegue chamar a galera toda pra jogar. Não se esqueçam da hashtag os macacos somos nós. Pode colocar aí no bate-papo do Twitch. No final da transmissão vou estar sorteando o kit do RuneFest, que é bonitinho.
Vamos lá. Go, go, go. Vamos jogar. Carinha feliz. Tá, vamos lá. Esperando todo mundo. Vamos se juntar. Vamos agrupar aqui. Ok, agora eu tô com... Então, eu tô com 7 jogadores. Agora eu tô com... Tá menos jogadores do que tinha antes. Bom, também as instâncias são criadas meio aleatoriamente. Então, nem sempre o número de jogadores vai dar o número certo dos que estão esperando. Vai dar pra jogar com todo mundo. Vai dar pra jogar com todo mundo porque a gente tem muito tempo ainda. Eu só peço pra... Ah, tá aqui você de novo, criatura. Eu não vou poder falar seu nome, cara. Tá ali o senhor afrodescendente. E... vamos tentar agora não morrer. Porque... porque é feio. Porque é feio morrer. Eu queria morrer menos. Mas aí, eu já tô um pouquinho melhor. Calazar, você entrou com capa e tudo, e eu entrei pelado. Tá todo mundo de capa, na verdade, todo mundo de roupa bonitinha. E eu tô sem. Tá, deixa eu ver. A música tá tudo bem. Se a música estiver alta, vocês me digam. Eu vou tirar de novo. Eu tentei ajustar todos os volumes do... Ah, tem que ir pro outro lado. Não, foi mal. Sai, rapaz. Por que eu não tô correndo? Então, aí o estranho é que a música tá alta, mas eu não tô nem ouvindo. Ah, será que... Acho que não vai dar mesmo, cara. Acho que vai ficar sem música mesmo. E eu aqui apanhando do macaco. Eu gosto do quão científico. É, a explicação. Tem um treco azul na mesa de som. O treco azul eu já ajustei. Vamos ver se dá certo. Oi, Máximos Gugu. Você chegou, cara. Então, o que tá acontecendo agora é... Eu tô tentando colocar som na transmissão e não morrer ao mesmo tempo no jogo dos macacos. E nenhuma das duas tarefas estão sendo concretizadas com muito sucesso. O problema é que... eu já virei macaco outra vez. Aí, Draco. Desculpa, cara, não é nada contra você pessoalmente, mas... Você ficou na minha frente. Eu vou ver se... Ah, tá aqui o... Arim, você tá aqui? Olha só. Tá, eu também não consegui bater muito em você. Tá aqui a desalmada. Parece que... Parece tipo o pior... recepcionista de festa da história, né? Oi, pessoa, deixa eu te dar um soco. Oi, pessoa, deixa eu te dar um soco. Aí, mas aí elas fogem e eu não consigo socar ninguém. Hashtag frustração. Mas vamos lá, eu tenho esperança de que até o fim do dia... eu consigo... Ah, cara, mas como macaco eu posso... Ei, Draco, desculpa, nada pessoal contra você, mas... Não, o Calazar tá aqui também. Até que é divertido ser macaco, cara. Porque você sai... Bom, quando as coisas funcionam da maneira como você quer, você sai batendo em todo mundo. E eu queria saber se dava pra...
Queria saber se dava pra ver uma tabela de quem foi eliminado ou não. Mas aí provavelmente só me deixaria triste, porque eu provavelmente fui o primeiro a ser eliminado dessa vez. Aos poucos a gente vai aprendendo. Não, aqui eu não tô encontrando. Ah! Tem alguém. Ah! Então aqui não é um bom lugar pra vir. Isso. Ah! Consegui eliminar uma pessoa! Ah, Calazar, desculpa, cara, foi você, mas. Eu tô feliz porque eu consegui fazer alguma coisa enquanto macaco. Deixa eu ver se tem mais alguém por aqui. Mas aí o negócio é que, como macaco, o seu objetivo de vida fica meio limitado, né? Você surge em um. Você surge em um lugar estranho do mapa. Tenta encontrar. Ah! Tenta encontrar pessoas, nem sempre com muito sucesso. Isso. Ah! Não é guarda-gorila, o Arimp está aqui. Cadê? Eita. Ok, não. Também não foi uma estratégia muito boa ficar. Eu sei que você pode sacar jogadores, não, mas. Também não foi uma estratégia muito boa ficar. Ficar correndo atrás da mesma pessoa. Tudo bem. A gente vai aprendendo aos poucos. Cara, o negócio é meio confuso. Ah! Ok, eu fiquei em último. Outra vez. Cara, que discrepância fantástica. O Calazar ficou com 54 pontos. Eu fiquei com 9. E eu é interessante, interessante. Até agora o resultado tem sido interessante. Vamos ver se eu consigo não morrer tanto dessa vez. Vamos ver se eu consigo chamar a galera toda. Juntem-se. Ah, mas peraí, deixa eu só colocar. Só colocar a pedra, porque galera também gosta de ficar aqui alisando. Ah, tá. Eu tô reparando que o não é isso. O nível de nubice subiu um pouco durante as férias. Mas vai melhorando. Aí, já tem uma pedra. Quem quiser alisar a pedra, fica à vontade. Vai dar batata, vamos lá. Brincar de macaco e tentar não ter 9 pontos enquanto a pessoa no topo da tabela tem 54. O objetivo é humilde. É humilde. Mas se eu conseguir, eu tô feliz. Certo. Ok, vamos aos poucos. Tem 11 jogadores aqui. Eu vou dessa vez prestar atenção pra onde eu vou. Pega repolho. Ah, tá, vou pegar repolho. Pera aí. Não, mas não tem repolho. Eu vou. Ah! Não, passa no fogo, cara. E eu já reparei que eu não posso ficar perto do caldeirão, que eu também levo o repolho na cabeça. Aqui, repolho. Lindo.
Mas se eu posso, eu não quero escutar o cara. Não, eu acho que o repolho não vai funcionar muito pra mim agora. Tá, eu vou tentar a área segura. Por enquanto eu tô vivo. O meu plano de não morrer nas primeiras três partidas tá. Eu não vou dizer que tá. Eu não vou dizer que tá em bom caminho não, mas. Pode ser. Pode ser que eu consiga. Ai, para de passar no fogo! Não, não, pá, não! Ah, peraí, deixa eu botar a música do lado. Ok. Oi? Ah, eu virei macaco! Tá, foi mal, Carlinha. Não é nada contra você pessoalmente, mas é. Eu virei macaco. E o meu plano de passar as primeiras três partidas do jogo sem ser macaco falhou de uma forma estrondosa. Mas perseverança, perseverança. Eu vou conseguir ter uma contribuição mais participativa no jogo no futuro. Tá aí, O Arawen entrou no chat do Twitch. Oi Arawen, tudo bem? Se você tá vendo a transmissão e não tá no chat do Twitch, não esquece que você tem que registrar para poder participar e ter que ganhar o nosso kit do RuneFest. Que é bacana, é um kit legal. Se você não viu o kit, vai na página do Facebook, facebook.com/ RuneScape Brasil e confere. Pra você ganhar, entra no bate-papo do Twitch, escreve os macacos somos nós. Hashtag os macacos somos nós. Ah, para de passar na minha frente. Os macacos somos nós. Pra ganhar o kit. Eu como eu não sirvo nem de macaco, cara, porque eu como macaco, eu começo a correr de um lado pro outro e fico cansado. Deixa eu. Qual que é? O macaco descansa? Ele não tem animação de descanso. Olha a cara de tristeza do indivíduo. Isso é representativo de uma pessoa que tenta jogar um jogo e sobreviver mais de duas partidas e não consegue. É bonitinho. Eu acho que eu acho que a galera mandou bem. Se eu correr ajuda. Isso. Cara, tem uma pessoa amarela pelada. É o Ro. A pessoa amarela pelada era o Ro Lopes. Obviamente eu vou perseguir também. Ok, vamos lá. Vamos lá, macaco. A vida faz sentido, você consegue. Vamos pegar pessoas. Desalmada, vem cá. Cara, tem uns 30 macacos atrás da menina. Tá, a Carlinha tá aqui, não tem nenhum macaco atrás dela. Calazar também tá aqui, desmacacado. Gente, eu tô só lembrando que o RuneScape não é um site de paquera, por favor, não fiquem pelados no meio do jogo esperando encontrar o amor da vida de vocês, porque não vai acontecer. Aliás, na vida, eu vou aproveitar esse momento pra deixar uma lição. Não fiquem pelados em lugar nenhum, esperando por ninguém, porque tende a não dar certo. Por João. Ok, certo. Eu vou. Cara, você para de estar cansado, macaco.
Eu vou conseguir. Eu tenho fé. Mas seria legal se o macaco descansasse, porque... É isso, Máximos Gugu. Obrigado. É, não fiquem... Não, eu não diria não fiquem pelados em lugar nenhum, porque existem momentos, existem circunstâncias. Oi, Draco. Desculpa, eu vou tentar te dar um soco. Caramba, que socão. Então, Não é nada pessoal. Eu tô só canalizando a minha frustração macaquística na sua pessoa. Porque a verdade é que... Ok. Certo. A verdade é que a vida de macaco é... Draco, então, de novo, nada pessoal. É que eu só encontro você, cara. A verdade é que a vida de macaco eu diria vazia, diria sem emoções. Você fica parado, espera uma pessoa aparecer. Ah, tá aqui. Tá aqui uma pessoa pelada. Ah, vem cá. Como assim? Ele me atordoou. Eu sabia que rolava de fazer isso. Ah, não pode. Não pode atordoar macaco, não. Ok, o Calazar também virou macaco. Mais um pro time macaco. E continua, a gente. Nós macacos temos uma existência simples, mas. Mas temos um motivo definido. E isso é bom. Isso também é uma lição de vida. Certo, eu acho que... Tá aqui o pelado de novo. Por favor, não me atordoe. Aí... Isso, é. Finalmente tô conseguindo... Ah! Vem cá. Cara, eu sou o macaco mais cansado da história dos macacos. Descansa, macaco, descansa. Tá, eu vou descansar o meu macaco. Enquanto eu descanso o meu macaco, eu vou falar mais uma vez que o sorteio, o Guilherme tá perguntando. O sorteio vai ser no fim da transmissão. Eu anuncio o vencedor na segunda-feira. Nas nossas redes sociais. Você pode entrar no Twitter, pode entrar no Facebook, pode dar uma olhadinha. E também vou falar hoje, logo no fim. Mas fica atento. Contanto que você diga "os macacos somos nós", você vai estar participando. Eu acho que eu já sou um macaco ativo, um membro contribuinte da sociedade, e eu vou dar porrada em pessoas nuas, porque esse é o meu propósito. Um jogador foi eliminado. Um jogador foi eliminado. E eu ganhei 2 pontos. Eu não sei se eu tô entendendo ainda exatamente bem como que... Ah, vem cá! Haha, virou macaco. Tinha lá. Então eu tava reclamando na última partida que a discrepância entre o primeiro e o último era de 54 para 9 e agora foi de 73 para 7. Ou seja, eu não tô melhorando nada. Mas assim, eu vou colocar o... Aliás, essa é uma música do Arco 2. Ok. Espero que vocês gostem. Se querem conferir as músicas do RuneScape, é só entrar na SoundCloud do RuneScape. As músicas estão lá todas.
E aproveita. Deixa eu ver se todo mundo pronto pra entrar. Beleza. Uma pessoa disse go, go, go. Presumo que ele fale com todo mundo. Cara, eu tenho que... Okay. Eita, veio todo mundo mesmo. Eu tenho que... melhorar um pouco. Eu tenho que melhorar um pouco. Agora eu acho que eu já tô entendendo. Oi? É, por que que eu não... Então a gente ficou parado aqui no limbo. Ah, ok, eu acho que eu já tô entendendo. Eita. Acho que eu já tô entendendo melhor a estratégia pra não morrer. Vamos lá, vai dar certo. Eu primeiro vou pegar repolho aqui com a Priyatama. Oi, Priyatama. O macaco tem uma clara preferência por mim. Eu gosto, sou uma pessoa que vê o copo cheio, meio cheio. Então eu acho que os macacos gostaram de mim como macaco. Eu acho que isso na verdade é uma declaração de paixão. Eles dizem, João, você é um macaco ótimo, vem pro time dos macacos. Porque claramente, como pessoa que tenta sobreviver, seus dotes são limitados. Eu tô aqui com o Rod Cruz, a Priyatama e o Calazar. Tá aqui um pelado que chega dizendo lag. Cara, o lag deve ser por... Deve ser pelo número de jogadores, mas nem tem tantos jogadores aqui. Tem 7. Não é a instância mais cheia, assim, mas como é o mundo. Não, sai fora. Nem sonha. Nem sonha. Que agora eu vou sobreviver pelo menos até o turno 3. Quer dizer, quando eu digo eu vou sobreviver, eu digo eu vou... Ah! Não! Sai fora! Tchau! Tchau, macaco! Tchau! Não! Ah! Então, mas aí... Seria legal se tivesse... Seria legal se tivesse... alguma coisinha pra cuidar da vida aqui, porque... A minha vida não tá muito excelente, não. Nesse momento eu tô na segunda. Caramba, veio todo mundo pra pedra. Olha que bonito. Eu vou fugir desse macaco. Ah, não, fogo não. Eu vou fugir desse macaco. E o macaquinho também. Oi, macaquinho, tudo bom? Tem um macaquinho que fica olhando pra minha cara. Eu não sei o que que ele faz. E eu tô chegando. Eu vou conseguir sobreviver. Ah! Vou conseguir sobreviver. Partida. Na Guerra das Cidadelas você tem ajuda de pessoas, e aqui você não tem. Olha a pessoa pelada, ela virou uma pessoa pelada, mas... Isso é uma pessoa pelada amarela, agora eu também tô pelado e amarelo. Não, sai. Isso. Caramba, consegui. Tô muito perto de
Eu tô bem, bem perto de morrer nesse momento. Mas estou um pouquinho melhor do que das outras vezes. Se parar de ficar correndo de um lado pro outro também ajuda. Eu tô... já dois jogadores foram eliminados. Eu não fui um deles. E a música tá rolando. Eu vou colocar o negócio do arco mais uma vez. Porque eu sei que pelo menos eu sei que pelo menos o som é bacana. Cara, eu acho que... eu queria fazer uma transmissão de 3 horas. Que pelo menos depois de 3 horas eu sou capaz de entender mais ou menos como... Não. Ah, 22 pontos, caramba. Não, sai do. Vou virar pelado agora. Eu entendo mais ou menos como não correr tão rápido. E eu acho. Ok. Caramba, mas tudo nesse jogo já tá pelado. Microfone na boca, foi mal. É injusto. Mas eu consegui, mais uma vez, sobreviver a mais um nível. Eu ainda assim, olha o trampo desse negócio. É que eu tô... Minha vida tá... Na guimbinha, tá quase acabando. Tem... Dos 7 jogadores, 3 foram eliminados. Quer dizer que tem pelo menos 4 que estão aí de boa. Deixa eu tentar passar aqui. Não. Não, sai fora. Isso, consegui perturbar o macaco. Eu tô tentando perturbar. Não. Sai. Ai, caramba. Eu fui eliminado. E virei macaco outra vez. Acontece. Agora eu tô pelo menos com 28 pontos, já não é 7. Ô, Calazar, tudo bom, cara? Mais uma vez, não é pessoal. Desculpa te socar. Desculpa socar você. Ah. Então, são 3 pessoas que ainda restam. O Calazar, a Pri, a Tama e o Rob Pelado. From beneath. Eu não... Eu não pretendo deixar ninguém chegar aos 90 pontos, não. Então eu vou ter que melhorar meu jogo como macaco. Então, você pode curar pegando repolho, minerando as pedras que tem aqui. Só que aí é quase impossível você fazer alguma dessas coisas sem uma pessoa macaca te dar um soco. Você pode atacar jogadores, Então eu tô procurando. Agora, na verdade, tem só um jogador. Tenho quase certeza que é o Calazar, porque ele tá detonando nesse jogo. Mas eu tô contente com a minha contribuição agora. 30 pontos pra mim é maravilhoso. Pessoa que resta... É o Ró. Ró, você tá com a sua hora contada, cara. Tá aqui. Aí. Isso é uma coisa que eu devia ter me tocado antes, que é afastar o zoom, assim você vê as pessoas com mais facilidade. Ai, mas é óbvio que ele vai pra área de segurança mais rápido. Só tá ele de pessoa aqui e o resto é tudo macaco. Aí eu... Ah! Isso! Nesse momento tem 8 macacos correndo atrás do Ró. Não durou muito, Ró. E dessa vez eu fiquei com 30 pontos.
no magnífico quinto lugar, eu tô contente. Não vou dizer que é chupalha, não. Tô contente. No magnífico quinto lugar, João com 30 pontos. E é isso aí. Eu vou jogar mais uma vez antes de terminar a transmissão. O Citra vai organizar um protesto contra o Arco? Por quê, cara? Que violência! Vamos lá. Que alegria da pessoa. Eba, tá, vamos lá. Eu vou tentar pegar mais recompensas, porque a verdade é que... Você não pode... Tá, eu... A verdade é que a sua vida vai muito rápido. Não, sai daqui. Eu não sei se eu pegar esse minério. Ah, não vou nem tentar. Sai fora. Cara, eu não posso ser o primeiro a ser eliminado dessa vez. É triste. Certo, vamos lá. Estratégia: tentar pegar repolho. Algumas pessoas vão perder a comp na... Mais um pelado amarelo. Mas algumas pessoas vão perder a comp na segunda-feira. Mas é... Acontece, é um processo. Tenta uma abordagem zen budista, comp. A comp é do universo. Você só fica com ela durante algum tempo. Sai, macaco. Mas ela não pertence. É uma posse temporária. Por que que eu não tô perturbando o macaco? Ah, não. Deixa eu tentar. Isso. Pega o repolho. Só um pouco mais de vida, só pra você não morrer agora, cara. Vamos lá. Beleza. Ok. Não. Sai fora. Fui literalmente o primeiro a ser eliminado. Eu acho que não. Eu acho que foi estabelecido que Festival de Socos e Repolhos não é o jogo ideal pra mim. Foi legal, foi bonito enquanto durou. Mas provavelmente eu vou tentar jogar outra coisa. Ah! Quem tá aqui? Tinha que ser você, né? Desalmada, desculpa, velho. Eu sei que você tá com a melhor das intenções tentando pegar o couro. Mas eu tenho que cumprir o papel do meu verdadeiro couro de macaco. Ok, eu vou aproveitar que eu tô macacando, aparentemente, e vou lembrar todo mundo, hashtag os macacos somos nós, vamos participar, entra no Twitch, se você ainda não se inscreveu, escreve, tem tempo, e vamos participar, vamos ganhar um kit, música alta, vou baixar a música de novo. Vamos ver essa aqui, vamos tentar essa, ver se não fica tão alta assim. Talvez assim. Eu tentei. Eu acho que é uma boa ideia simplesmente não ter mais a música. Isso. Então, vamos participar. O sorteio vai ser hoje, no fim da transmissão.
E a gente vai anunciar. Bom, anuncio hoje e a gente anuncia também amanhã no Facebook do RuneScape, no Twitch do. No Twitter do RuneScape. E. Ah, quem tá aqui? Carlinha. O pior é que. O pior é que dessa vez eu fiz feio na frente de todo mundo. Quase todos os jogadores estavam aqui e eu fui o primeiro a ser eliminado. Então, melhor as traduções da quest dos bastidores e a quest dos Gower fui eu, acho. Obrigado, foi engraçado. Eu acho que provavelmente foi a que eu mais gostei de fazer, assim, que eu mais me diverti. Eu acho que a missão tá ótima. A missão tá. Não só uma missão com referência para quem conhece o jogo, para quem gosta de RuneScape, mas é uma missão que em si também ficou legal, ficou com nível de dificuldade joia e é bacana, é gostoso de jogar. A dos Lisk, eu não sei, a última missão dos Lisk é a Vínculos Espirituais com os Irmãos das Catacumbas. Se for, os macacos não comem nozes, não, os macacos não comem nozes, de fato. Mas comem amendoim. A última missão dos Lisk foi o Vínculos Espirituais, isso. Fui eu e o Mod Matis. Que foi que é um pouco diferente, tem um clima um pouco mais... tem um clima um pouco mais dark do que a missão dos bastidores. Mas o interessante, e eu obviamente não vou revelar muito sobre não vou revelar muito sobre a missão, porque tem gente que não jogou. Quem jogar, procura o livrinho de história dos Lisk, que provavelmente foi uma das coisas que eu mais gostei de traduzir. E acho que tá muito, muito bacana. O texto tá genial. E a missão toda tá legal. Sem esquecer que no final do jogo, no final do ano, vai estar saindo o jogo final dos Lisk. Vamos ver como é que vai acabar o plano dele. A gente também não sabe. Então, mesmo que eu quisesse dar spoiler, não poderia. E é isso, vamos... Ah, eu agora não tô... Eu agora tô só andando de um lado pro outro, porque... Aparentemente pra minha cabeça falar e... E jogar o jogo do macaco não funcionou. Ok, o Augusto me atordoou. Mas eu tô no jogo. Eu vou melhorar. E um dia a gente joga esse jogo de novo sem que eu morra tão rápido. Mas seria legal, eu já vi alguns tópicos de. Já vi alguns tópicos de missões favoritas no fórum. Eu sempre gosto de saber. Escrevam, falem quais são as missões favoritas, o que vocês mais gostam das missões, o que vocês mais gostam de ver. Qual que é a parte que vocês mais gostam do jogo, na verdade? Caramba, duas pessoas viraram macaco ao mesmo tempo. Tá, tem 11 jogadores eliminados, total de jogadores 12. Quer dizer que só tem uma pessoa e eu tô quase apostando que é o Ro. Que é o que aconteceu... Não, é a Desalmada. Vem aqui, Desalmada.
Ah, tá. Então, dessa vez eu fiquei com 15 pontos. O vencedor foi o Calazar, com 83. Desalmada, com 70, ficou em segundo lugar. E Rolobis, terceiro lugar, ficou com 59 pontos. Foi interessante. Foi interessante. Eu gostei. Eu gostei de ser macaco, né? Porque o jogo em si eu não participei tanto assim. Mas foi isso. Nossa transmissão de Socos e Repolhos. Valeu todo mundo por participar. E agora é a hora do nosso sorteio do kit especial do RuneFest. Vamos ver. Vamos colocar o sistema para funcionar. E o vencedor ou a vencedora é... Ah! Máximus Gugu! Foi você! Só falando de que ganhou o miojo. Então você ganhou o miojo e ganhou um kit especial do RuneFest. Parabéns, cara! A gente vai anunciar na segunda-feira, oficialmente. E é isso. Essa foi a nossa transmissão. Parabéns mais uma vez pro Gugu, que ganhou o nosso kit RuneFest. E a gente se vê daqui a 2 semanas. Eu vou criar um tópico no fórum de feedback. Vocês falam o que vocês querem, se vocês gostam mais de missões, se vocês gostam mais de jogos. Por favor, não seja Socos e Repolhos. E tamo aí, daqui a 2 semanas. Valeu mais uma vez. Muito obrigado a todo mundo por participar da transmissão. E a gente se vê por aí. Falou? Tchau, tchau.